Fala galera, tudo beleza? Saímos ontem, pessoal, sábado, lá da região de Eldorado do Sul, região metropolitana de Porto Alegre. Viemos aqui por essa estrada, ó. Estamos aqui na cidade de Riozinho, que fica aqui a uns 6 quilômetros mais ou menos da cidade de Riozinho, tá? Estamos aqui na comunidade Santa Bárbara. Viemos aqui conhecer um camp aqui que está reinaugurando, reabrindo as suas portas aí para esse veraneio de verão. Um camp super bacana, pessoal. Um camp pequeno, mas é um camp muito gostoso, muito charmosinho. Vocês vão ver agora no vídeo. Segue o vídeo que vocês vão conhecer com nós esse camp. E esse camp, pessoal, tem o privilégio, tá cercado de cascatas. Aqui eu tava vendo agora no Google aqui, ó, tem mais de, eu acho que 5, 6 cascatas aqui no entorno do camp. Tem cascata aqui a menos de 500 metros do camp. Então o pessoal que quer vir pra cá, botar sua barraca, eles têm cabana. Olha, pessoal que gosta de trilha, esse camp é super indicado, pessoal. Um camp pequeno, um camp organizado, um camp humilde assim, de banheiro, de cabana, mas muito limpo, organizado. Eles têm um bar, tem lancheria. E segue aí, galera. Vamos conhecer então esse camp. Olha só, pessoal, como eu falei, ó, estamos aqui na comunidade Santa Bárbara. Estamos aqui no Camp Jardim, pessoal. Ó, sejam bem-vindos. Segue aí, gurizada, ó. Aqui é a entrada do camp, pessoal, ó. Descemos aqui. Estamos entrando na área do camp. Cercada de muita natureza, pessoal. Muita natureza mesmo. Um camp com bastante sombra. E olha só, já começa mostrando aí, ó. Olha o que vai correndo aí em todo o entorno do camp. Que maravilha, né? Olha aí, pessoal, ó. Tem dois rios, tá? Tem esse rio que desce lá de cima, que vem da cascata, e depois ali pra baixo ele vai se encontrar com outro rio. Ali no outro lado, pessoal, vou filmar depois, tem uma escola e uma igreja, bem charmosinho também. Olha só, que bacana. Muito bacana. Olha essa árvore aí, pessoal. Acho que precisa de umas 4 pessoas para abraçar ela. Que lindo, né? Tentar pegar ela aqui, ó. Tentar filmar ela aqui. Olha só. Muito linda. Imensa. Olha a altura dela. Muito linda mesmo. Olha aí, pessoal, ó. Imagina no verão, ó. Olha só. Aqui no Camp Jardim, pessoal. Ó. Ali em cima a gente entrou no camp, né, pessoal? E agora, a partir daqui, ó, é a entrada oficial aqui do camp, ó. Você vem com seus carros, ó, tem bastante área aqui para estacionar, ó. Estaciona os carros aqui nessas beiradas aí, nesses beiral. Tem umas casas aí pra cima aí. Pessoal que curte aqui a vibe do interior, né? E vamos entrar aqui no camp aqui então. Vamos dar uma filmada aqui no camp, pessoal. Olha só. Tem vários quiosques, inclusive nós estamos ocupando acho que uns 2 quiosques aqui, né? Ó, pessoal, aqui que eu falei, ó. Tem uma ponte, ó. Tem uma ponte que a gente passa lá pro outro lado, ó. Depois vamos passar ela aqui. Tem uma escola ali. E mais ali adiante, ó, tem uma igreja bem bacana. A igreja católica. Olha só. Aqui que eu falei, pessoal. Olha as cabaninhas aí, que charme. Charme, olha só. Você coloca uma cabaninha aí, deixa o carro embaixo ali, ó, e fica em cima curtindo essa natureza aí. Que bacana, né? Ó. Vários quiosques, todos bem localizados na beira do rio. O rio passando aqui, ó. Cada quiosque tem essas lâmpadas, tomada, energia elétrica. Olha só que bacana. Vamos chegar aqui nos quiosques aqui pra mostrar. Olha aí. Ponto de luz, energia elétrica, tomadinha pra ligar teu som. E o rio, olha só, pessoal. O rio passando.
Imagina! Tá assando a tua carnezinha aqui, ó. Curtindo aqui, tua cervejinha aqui nessa mesa. Assando a tua carne e só dá com o pé dentro d'água aí, ó. Olha só. Natureza encantadora, né, pessoal? Show de bola. E também, se não quiser, pessoal, tem cômodo de fazer um churrasco, fazer, preparar um almoço, o pessoal tem ali, ó. Eles têm aqui, ó, mesa de sinuca. Eles têm um bar ali, pessoal. Ontem à noite tomei um chopezinho espetacular, bem gelado, da hora. Estamos localizados aqui, ó. Aqui tá o nosso carro, na qual a gente dormiu dentro dele essa noite, como sempre, né? A gente não trouxe barraca. E aqui tá, aqui, pessoal, ó, tá o fogão a lenha, que na qual saiu um super carreteiro ontem. Segue o vídeo do carreteiro aí, pessoal. Vai ter as imagens do carreteiro agora aí. Boa noite, galera. Tudo bem? Olha só. Estamos aqui filmando aqui, ó. A gente filmou a produção do nosso carreteiro Gaudério. Temos aqui, ó, a cebolinha. Temos aqui uma salada aqui, ó. Olha só, salada de agrião, tomate. E aqui, galera, olha só. Olha o que tá ficando pronto daqui a pouco. O carreteiro. Olha aí. Olha só. Tá uma delícia esse carreteiro, pessoal. Feito aqui no fogão a lenha. Olha só. Aqui correndo a água. Olha só. Vamos ver se a gente consegue ver. Olha ali, ó. Olha a água correndo aqui no fundo aqui, galera. Olha só. Olha o barulho, curte o barulho aí. Vamos ver se a gente consegue pegar. Olha só, galera. Olha aí. Vamos pegar aqui a água correndo. Olha aí. Que legal, que bacana, né? Agora é 10h30 da noite. Estamos aqui finalizando o carreteiro. Ô, amor, tá com frio? Belinha, tá com frio, Belinha? Olha o Heitor. E aqui o carreteiro. Vamos dar mais uma olhadinha aqui, pessoal. Como está ficando. Olha aí. Nossa. Botei uns tomatinhos cereja, pessoal, ali em cima ali. E vai ficar muito bom. Saladinha, tomatinho cereja, ó. E assim que finalizar o carreteiro, vou largar esse temperinho verde ali picado em cima. Olha só, galera, aprontei o carreteiro aqui no fogão a lenha. Vamos dar uma olhadinha como ficou. Olha só. Tu acha que ficou bom, amor? Hein? Ficou muito bom, pelo que eu provei. É, olha só, vamos dar uma olhada aqui, olha aí, abrindo, olha aqui, nossa manha, olha aí, pessoal, ficou da hora, molhadinho, o cheiro tá muito bom, vamos saborear agora, né, amor, vamos curtir, pessoal. Aqui, ó, vamos saborear curtindo esta visão, olha só, olha aí. Tomamos nosso café com essa visão aqui, ó, olha só, que privilégio, olha só. Aqui que eu falei, galera, ó. Ó, vem um rio lá de cima e outro rio aqui, ó. E aí os dois rios se encontram aqui. Muito bacana. Olha aí para baixo aqui, ó. Olha a visão. Mas primeiro, pessoal, vamos dar um chego aqui. Olha aí, tem uma piazinha de uso coletivo aí. Tem água na torneira, isso que é importante. Minha esposa até tá usando aqui, ó. Tem aqui um balancinho para as crianças.
Vamos dar um cheguinho nos banheiros agora. Banheiro é como eu falei, pessoal, banheiro humilde, mas aqui, segundo o proprietário aqui, tá em fase de acabamento, construção, mas super limpo, limpo mesmo, bem organizado. Então aqui, pessoal, aqui dentro tem os vasos, olha só, tá bem limpo mesmo. Tem dois vasos aqui, um em cada lado, aí depois tem os chuveiros aí, pessoal, olha só. Deixa eu ver aqui, eu acho as lâmpadas aqui. Aí a parte dos chuveiros. Esse é o banheiro dos homens. Só tá faltando um espelhinho aqui. Vou falar pra ele, botar um espelhinho aqui pra... Que nós também gostamos de dar aquele trato no visu. É isso aí, né, galera? Bacana, bem limpinho o banheiro. E aqui fica o banheiro das meninas. Da menina já tá um pouquinho mais acabado, né? Olha só. Esse é o banheiro das meninas. Bacana também. Olha só. Como eu falei, é um camp aqui pequeno, mas um camp que te traz uma privacidade, né? Olha só que bacana. Aqui, ó, tá outra cabana em fase de construção. Fase de construção aí, pessoal. Toda essa área aqui de camp eles estão limpando, organizando. Aqui tu pode vir, botar tua barraca aqui embaixo, curtir a vibe da natureza aí, churrasqueiro, ó. E o rio segue, olha a vasta área que tem pra banho aí, pessoal. Olha só. Olha aí, que lindo. E o rio segue, pessoal, ó. O rio segue o curso da natureza, ó. Aqui meio que se divide, cria uma ilha ali, ó, sai uma... Água pra lá, água pra cá. Imagina, vai ali, fica sentado com uma cadeira ali na ilha, curtindo a natureza. Olha a visão do campo aqui pra cima, pessoal. Cercada nesse vale, cheio de montanhas. Muito bacana mesmo. Bastante sombra. É aqui no Campo Jardim, pessoal. A comunidade Santa Bárbara. Na cidade de Riozinho. Tô de 120, não dá 120 km de Porto Alegre, olha só. Olha aí que bacana. Sobe aqui no verão, pessoal. Sobe ali naquela árvore, ó. E ali vocês conseguem ver no vídeo aqui, ó. Aqui, ó. Tem tipo um guidão de bicicleta ali, atado uma corda. Se balança ali e tipo, bum na água, né? Que show, né? Olha só. Aí é um quiosquezinho. Olha que visão. Olha só a visão aí, pessoal. Muito bonito. Tem uma ponte lá, pessoal. Aquelas pontes pencil. Vamos passar lá agora, vamos dar uma filmada lá. Seguir lá em cima lá, pessoal. Olha só, pessoal. Vamos descer aqui agora, passar ali pro outro lado ali. Vou passar aqui por essa pontezinha aqui, ó. Pegar a visão agora do rio descendo aqui, pessoal. Olha aí. Que da hora. Muito legal.
Agora vamos virar sequência do rio descendo, pessoal. Olha só. Olha aí. Olha só, o rio passa aqui na beirada dos quiosques no camping, pessoal. Ali tá os quiosques, ó. Vamos seguir aqui para o outro lado, pessoal. Vamos dar uma olhadinha rápida aqui. Do outro lado aqui é a comunidade aqui, ó. Olha só. Agora saímos do campo, estamos nessa ruazinha lateral aqui. Aqui tem uma igreja aqui, pessoal. Não sei o nome dessa igreja, mas é uma igreja católica, né? Olha só a visão da igreja. Deixa eu abrir a lente da câmera aqui. Olha só, pessoal. Ó. Cercado dentro de um vale. Aqui acredito que deve ser o salão de festa da igreja, né? E aqui tem uma escola aí, pelo que eu vi, é uma escola aqui. Escola aqui da comunidade. Bem bacana. Olha só. Vou descer aqui embaixo, pessoal. Essa estrada aqui, ó, pelo que eu tô vendo, ó, ela segue lá no outro lado. Eu percebi que ela segue, é uma porteira lá, pessoal. E ela vai, olha ali, ó. Olha só. Passa de carro aqui, pra quem tem carro, esse 4x4, um carro alto, ó. Atravessa e vai. Tem umas casas lá em cima, lá pra cima tem casa. Eu acho que é propriedade particular. E aqui, pessoal, olha a área aí, ó. Olha os dois rios, que nem eu falei, fechando um com o outro, né? Um rio descendo aqui. E o outro descendo aqui, ó. Desse lado. Se encontrando, aí cria essa bacia aí pra banho aí, ó. Subir ali, pessoal, na pontezinha. Vamos fazer umas imagens aqui de cima. Nossa, tá resvalando aqui. Sereno da noite ainda, né? Olha só. Nem vou atravessar ela, parar aqui no meio pra fazer uma filmagem. Olha só a visão que tem daqui, pessoal. Olha aí. Muita natureza, né? Cercado. Cercado de natureza. Olha só. E aqui, pessoal, pra quem tá no campo, ó, pode subir o rio aqui, ó. É liberado, ó. Pode vir pela beirada aqui do rio e fazer praia lá em cima, lá, se quiser. Também tem uns lajeadão lá, ó. Tem uns lajeadão de pedra. Não sei se a imagem consegue mostrar, que nem eu tô vendo. Vai ter uns lajeadão lindo lá. Vou tentar dar um zoom aqui, vamos ver se pega. Olha lá, pessoal. Lajeadão de pedra lá em cima, ó. Bota a cadeira de praia lá e curtir aí. Essas piscinas natural aí que tem lá pra cima que eu tô vendo. Que bacana, né? Tudo isso, pessoal, fica aqui na cidade de Riozinho, comunidade Santa Bárbara, Camp Jardim.
Vamos voltar lá pro camp agora. É isso aí, galera. Quem curtiu o nosso vídeo aí, gostou, quiser deixar aquele likezinho, aquele comentário, se inscrever em nosso canal aí, que a gente tá sempre fazendo esse trabalho, é o nosso hobby, né? É, curtir aí a Serra Gaúcha, o litoral, curtir os campos, a natureza, a trilha, essa vibe aí. Então quem quiser nos ajudar aí, ó, e deixa o meu convite também pra galera aí que gosta de acampar, fazer trilha, conhecer cascata, cachoeira. Esse camp aí, ó, show de bola. É isso aí, pessoal. Grande abraço, ó.